Meus caros amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje é o dia do segundo episódio do Tixinha Game Challenge. Esse episódio eu faço em live. Toda quinta-feira, 9 horas da noite, lá na minha live na Twitch, twitch.tv barra Tixinha2, beleza? Se você quiser ficar por dentro, já segue lá, que você pode ter a chance de ganhar a premiação aí durante e assistindo né, o programa. Só lembrando, o programa tem o patrocínio da Logitech, logitechstore.com.br, você usar o cupom TIXINHA, você garante 10% de desconto em qualquer produto lá da loja, o link vai estar na descrição. Hoje foi dia de Ranger contra Takeshi. Sem mais delongas, bora que bora para o TIXINHA Game Challenge 2. Ó, oh, só pra falar a premiação, aproveitar a galera que tá aí. É, por enquanto eu não consegui receber ainda os equipamentos da Logitech por conta da quarentena e tudo mais. Então hoje a premiação será em RP, 125 reais pra quem vencer. E se empatar, nós teremos RP para o chat, beleza? Então chat, <laughs> torça pra eles empatarem aí na pontuação pra vocês ganharem um sorteiozinho de RP. Uma outra regra que a gente mudou do primeiro programa pro segundo programa... As três últimas perguntas valem mais pontos. Elas são mais difíceis, mas elas valem mais pontos, tá? A última pergunta vale três pontos, e a penúltima e a antepenúltima, dois pontos. Então vamos que vamos. Sejam todos bem-vindos ao Tixinha Game Challenge. Hoje teremos Ranger contra Takeshi. Eu vou deixar o countdown aqui ó, de 30 segundos para vocês pensarem, para notarem e responderem as perguntas. Só lembrando, os dois estão com um caderninho, então eles vão anotar juntos. E aí, quando ah, verdade eu pedir para virar, vocês viram juntos também esse caderninho, beleza? Vamos lá, então. Vamos para a primeira pergunta. Vamos ver se os dois estão preparados. Vai. Vamos começar em pergunta fácil, tá? E aí, a gente vai deixando ela cada vez mais complicada. Sim. Pergunta de número 1. Um. O puxão biônico de Blitzcrank sai de qual mão? Letra A, esquerda? Letra B, direita? Letra C, ambos, revezando? Letra D, depende da skin. Valendo. Eu posso tipo, eu não preciso botar a letra, né? Eu vou botar o Pode botar o que você quiser, ou a letra, ou o que você acha. Ou a resposta, né? E a resposta é. Não precisa ser okay. a letra. Certinha. E aí vocês, Nossa. quando os dois estiverem prontos, que... vocês podem Eu sabia virar. dessa, mas eu não não lembro mais. Cara, vou chutar aqui, velho. Tô pronto para pra... virar, pode virar, pode virar, dá, dá para ver, direita, direita. É. direita. Os dois é. responderam direita e a resposta certa é Direita boa, safe, mandaram bem, safe, mandaram safe. bem safe. Uma dica para os meus Blitzcrank, né? Se posiciona <laughs> a direita para usar <laughs> o puxão do Blitz. Vamos para a pergunta de número 2 agora. Quanto de velocidade de ataque concede o item Ferrão? A, 25% de velocidade de ataque. B, 30% de velocidade de ataque. C, 35% de velocidade de ataque. Ou D, 40% de velocidade de ataque. Pode mostrar já? Ah, o Takeshi é mediana, velho. <laughs> não, pera, o, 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 só, só o ferrão, né? Só o, é, ferrão, o ferrão, só o ferrão. Foram? Pode mostrar, se os dois já fizeram, vou vale. dar bala. 35, eu acho. Botei 25. Takeshi botou 25, o Ranger botou 35. E a resposta correta é. Ah, não, não é 25, eu trolei. 25 é pouco, eu acho. É, 25 é pouco, que é só a dagger já é. 35, o Ranger acertou, resposta ah, C. Velho. Parabéns pro Ranger, passa aí um pontinho na frente. Deixa eu só fazer um negocinho aqui. Isso é por ficar fazendo a shortstuff pra Elise. É. <laughs> chupa a flanalista que fica enchendo meu saco. Conseguiu decorar. Flanilista fica me xingando, fica fazendo a shortstuff cara. Boa, 2x1 um Ranger então. Por enquanto o Ranger está na frente. Vamos para a pergunta de número 3. Takashi, se você for visto até nisso, que é isso, Takashi? Ah, mas eu já, já tô vendo o chat. Tô... <laughs> Só tão falando isso. Pergunta de número 3. Qual o jogo mais longo da história do nosso competitivo? A. HKA contra H... HQ contra HKA. B. 2144 Gaming contra Revenger. C. Complexity contra Curse. D. Dinheiro contra SKT. Valendo. Ah. Meu Deus, aí como é que alguém vai saber isso? Mano, que, que time é 2144 Gaming, velho? Onde não, não você tirou esse tiro da Deep Web, o bagulho, velho? Esse time existe. <laughs> não vou dar mais dica. É. <laughs> Cara, eu sei lá, vou, vou botar. Tô pronto. É, vou botar essa porra aqui. D. Tô prontos. Tá, Cash é... foi pra D. Eu botei dinheiro contra SKT. Dinheiro contra SKT também, vamos ver então a ah. resposta correta. Eu achando que ia é saber, velho. Porque não é possível que você ia tirar esses nomes desses times do nada, velho. D, tá certo, acertaram. Ah, Dinheiro sim. contra a SKT, garantir aí. É, botei só porque ele é cai e dá soma de assistir é, Eu LCK, também pensei não. a mesma coisa. <laughs> 94 minutos e 40 segundos é o jogo mais longo que da história. Sim. E só uma coisa: 2.144 game contra Revenger foi da LPL, se não me engano, 89 minutos. Existe, Quero tá? Ver. Tá cash. <laughs> Pergunta de número 4: Quantos campeões que tem seu nome iniciado pela letra A existem? 8 campeões, 9 campeões, 10 campeões ou 11 campeões valendo. Caraca, eu só lembro de pedir 5. Nossa, <laughs> velho. Eu nem pedir 5 aqui agora também. Tá e ligado? não tem 5, não alternativa, é? <laughs> né? Eu, eu, eu vou no chutômetro aqui, mano. Cara, não tem tanto assim, velho. Eu tô ficando louco, será, velho? Vou, vou chutar também. 10 segundos. Foi? Vocês têm Foi tempo pra ainda pra pensar, é. Vocês que sabem. Acho que não tem como pensar muito nesse. Não. Eu só lembro da Akali, o cara falou. Fui de B. B de B, 9, 9, 9. 9. 9 Os dois foram de B9. Vamos ver a resposta correta. É a letra D11. Nossa! nossa. É Querem, os Querem os nomes? Querem os nomes? Vamos lá. Nossa! Mano Atrox, mano, Atrox, mano. Atrox Ari, Akali, Isso Alistar, é? Amumu, nossa, Anívia, é N, Afélios, Ash, Aurélio nossa. Sol e Azir. Nossa, é verdade. Bom, eu lembrei que tinha 5 6 só, velho. Fazendo força ainda, velho. Certo. Na minha época tinha. Se tivesse 3, era muito. É, <laughs> é verdade. Continuamos 3x2 aí para o Ranger. Pergunta de número 5. A passiva de Draven consegue, concede adoração de diversas maneiras. Porém, quando o Draven morre, ele perde uma porcentagem dessa adoração. Quantos por cento do seu acúmulo ele perde quando morre? Letra A. 55% perdido? Letra B, 65% perdido. Letra C, 75% perdido. Ou letra D, 85% perdido. Valendo. Nossa. Cara, eu era meio Draven, velho. Você era main Draven, querendo Cara, é bom. Mano, lá era chato quanto essa porra antigamente. Ah, mas pode ser que tenha mudado. Ah, lembrando, tudo ah, que vocês. É, não, não tudo, tudo que vocês vierem. Uh, estão vendo de. Assim, pergunta de porcentagem de item, essas coisas. É do patch atual, tá? Se mudar daqui uma semana. Aí mudou. Takeshi 65. botou 75. Botei B. B, 65? É, 65. Vamos lá então, a resposta correta é. Se não mudou, é 65, 75. 75%. Ah, Takeshi sim. acertou. Ah, <laughs> muita coisa, muito, muito difícil jogar de Drake. <laughs> eu também achei que era menos, assim, tipo, eu lembrava eu que eu Eu achei que fosse 50%, velho. É... Não, por isso que os Drey vem choram, mano, quando morre, pô. É muita coisa, pô. É, 75 é muita coisa mesmo. Velho. É muita coisa, é muita coisa. Ah, mas também ele estaca tudo, né? Pegou o machado, estaca. Matou um cara, estaca. Uhum. Far farmou e estaca. Aí não dá, né? Pergunta de número 6. Quantos títulos de CBLOL tem o jogador Redbert? A. Nenhum título. B. Um título. C. Dois títulos. D. Três títulos. Só lembrando para vocês, não lembro se eu falei, vocês têm uma pergunta troca. Se vocês dois chegarem em acordo, vocês podem cancelar a pergunta e trocar por uma outra, tá? Se vocês não souberem Você é a resposta. Não, eu tô já, já anotei minha resposta também. Anotei aqui, ó. Dois. Dois. Dois, ah, dois e dois. E a resposta correta é... Dois, tá certo. Um pela Team One e um pela INTZ. Redbert, aí tem dois títulos. Isso aqui foi baba pra vocês que acompanham o CBLOL. Isso aí, é. Isso aí é. fez, é. pô. Isso aqui foi, <laughs> pergunta foi baba. Pergunta de CBLOL assim, é mais fácil. velho. É mais velho. fácil, né? <laughs> Quero ver, vamos lá. Pergunta de número 7. Quantas barricadas existem no mapa de Summoner's Rift? 36 barricadas? 6 barricadas? 15 barricadas ou 30 barricadas? Pronto, anotei aqui já. E o chat tá tentando trollar <laughs> vocês, anotou. O Ranger tá... Pode mostrar? tá com a cara já... que tá contando. Tô... Não, tô pronto. 30 e 30 barricadas. A resposta correta é a letra D. <laughs> 30 barricadas. Ninguém caiu na pegadinha. Tá todo ah, mundo é, esperto. É, é, assim, eu fiquei ligeiro por conta do Dumit e GSTV lá, velho. Eu fiquei ligeiro, porque você fez a Dumit e GSTV da torre, aí agora já, né? já Pergunta de número 8. Onde foi conquistado o primeiro título mundial da SKT? Letra A, Staples Center, Los Angeles. Letra B, Galen Center, Los Angeles. Letra C, Mercedes-Benz Arena, Berlim. Letra D, Madison Square Garden, Nova York. Valendo. Lembrando, o chat, se eles continuarem empatados, cara. vocês levam o RP. Uma dúvida entre duas cara. aí, hein, velho. É, isso é da hora, isso é da hora. Ai, velho, é porque acho que 2015, não, não sei. 2015 eu eu 2015 vou chutar o mais aqui, famoso, velho. mano. Porque Todos são famosos aí, tá? Não, na verdade, um, é. Cinco segundos. Eu acho que 2000. Desmi... Ah, velho, eu vou de A, velho. Você vai de A? Fui de A também. Fui é, de A, velho. Os dois foram de A? Eu, eu tô achando que esse foi de 2015, eu acho, não? O de A também. O de 2015? Vamos lá. Resposta correta para a pergunta 8 é... Letra A, Staples Center. Vocês acertaram. Foi o de 2016 também, Takeshi. Eles levaram ah, dois é? títulos em 2013 ah, e 2016 sim. no Staples Center. Os reis do Staples Center. Pode. E quanto Cebolão? É, cebolão nenhum, né? Faker, faker não tem coragem de, no Brasil, ganhar o Cebolão. Pergunta de número 9. Por enquanto empatado, 6x6. Qual organização ganhou mais vezes o Campeonato de Dota 2 de International? Porra! Aí ah, foi longe, hein, bicho. Letra A, Navi. Letra B, Team Liquid. Letra C, Newbee. Letra D OG, ou G OG, ou D, como a galera fala. Isso é cara, de Dota? Chutar... Você perguntou? É de Dota 2. Por que eu conheço só um cara do Dota e ele é da Navi. É, eu eu também vou fui na isso. mesma, chutei Navi também. Nave. Por causa ah, do, do, Dengue. do Dengue. É, por causa dele. <laughs> e a resposta certa é a letra D. O-G. Ou O-G. Ou oh, O-G. É, impossível, impossível. é possível, é possível. Eles têm dois. É o time que tem mais. Ah, dois? Uhum. Vério, velho. E os dois recentes, assim, um depois do outro, back to back. <laughs> eu sabia que essa todo, todo o programa tá tendo uma pergunta de, de, de esporte, né? O passado foi de Counter-Strike, acha ah. que eu coloquei de Dota. É, a CS é eu acho que eu sei um pouquinho mais poto. É. Pô, a foi fácil, foi qual ano o primeiro título de Major do time da Luminosity lá? Qual foi o ano, né, no caso? Foi 16, né? Foi, foi 16. Quantas skins tem a campinha Caitlyn? Sem contar a sua roupa normal, né? Padrão. 9 skins, 10 skins, 11 skins ou Nossa. 12 skins. Mais de 7 pra mim já ficou doido já. <laughs> é isso do chute também, hein, velho, essa. Vou chutar aqui. Skin pra caraca. É, skin pra caraca. Chutou? 11. 10 e 11. Chutei 10. Aí, finalmente um diferente então, aí pra dizer de... ah, Ou então os dois, os erram, dois não, é. Os dois erram, é. A resposta certa é a resposta C. 11 skins, o ah, Ranger velho. acertou. Dali, dali. Dali, vou pegar até aqui, ó. Vamos lá. Caitlin da Resistência, hum. Caitlin Xerife, Caitlin Caçadora, Caitlin guerreira do Ártico, Caitlin Policial. Caitlyn, caçadora de cabeças. Caitlyn, Pulsefire, Caitlyn, curtindo o verão. Fliperama e Fliperama Prestígio. 11 skins. E só a Safari presta. Que isso? Não fala isso pra mãe, Caitlyn. <laughs> é Não, o Ranger, o Ranger colocou do chat, velho. Não é possível que ele sabia essa, velho. Ah, ele... chutei. Chutou, chutou. Vamos à pergunta de número 11. Ranger passa a frente, então 7x6 pro Ranger. Pergunta de número 11. Qual o maior número de derrotas em séries seguidas no CBLOL? 9 derrotas? 11 derrotas? 13 derrotas ou 14 derrotas? Valendo. É, textos, né? é show, né? Não, mas tem show foi 7 séries, Não, foi 7 séries. De derrotas, Qual só? 9, 11, 13? É, é 14, em jogos, tá certo. É em jogos, é em jogos. Ah, em jogos? Série, esse jogos? Série é o eu ah, errado. tá. deu deixa aí. deixa, deu deixa, deu deixa. Tá suave, viu? Então vamos sobe, lá. Sobe. Gode, gode, assinou, brilho, patrocinou, patrocinou tá, essa daí. Mostrem aí, D D. <laughs> 14. 14, e yeah, é isso mesmo, é 14. Por que aquele séries saiu ali? Não tinha escrito séries. Tá certo, 14 derrotas foi até show, que ficou, perdeu as 7 séries seguidas, né, e acabou ficando com 14 derrotas aí. Pergunta de número 12, Ranger continua aí com um ponto à frente, 8 a 7 a passiva Não, salva perguntas, 20%. 12. Tá, tá zedando pro pai, hein, velho. É. Tá close ainda, tá safe. A passiva salva vidas. Do item Dançarina Fantasma concede um escudo para quem está com o item. Esse escudo é ativado quando você sofre dano, que reduziria a sua vida para menos de A. 15% de vida. B. 20% de vida. C. 25% de vida. Ou D. 30% de vida. Tô pronto. Essa aqui velho, até eu já ler já deu tempo, né, de, de pensar. Tá que a gente tá pensando, tá escrevendo, escreveu? Tô tentando buscar na memória aqui, velho, mas 30 30 eu acho que é 30. isso. 30 é. Vamos lá, então, a resposta correta é a letra D, 30. Caramba, os dois acertaram, sei, sei. muito bom, muito bom. É que 20% é muito pouco, né? É. Ah, 20, nice. tipo, abaixo de 30 já é azedo pra Dan Carrick. que é o Elder, não é, hoje em dia? Ah, o Elder é 15, é 15 se eu não me engano. É, se eu não me engano 15? 15? Acho é, é pô, mas 30% da vida de um AD Carry okay. é o quê? É, 400 de vida. É, 500, né? 500 de vida. É, isso é muito. 30% é... da AD Carry é pouquinho. <laughs> NA GSTV, errou, GSTV! Pergunta de número 13. Qual o item mais caro do League of Legends? Letra A, Força da Trindade, letra B: Capuz da Morte de Rabadon, letra C, dança da morte, letra D, sedenta por sangue. Isso aí tá facinha. Se no patch aí não mudou nada, mano. É, dança da morte, com certeza. Qual é a letra que vocês colocaram? Pode mostrar? Pode, pode. Ah, a A, Força da Trindade. B, Capuz da Morte de Rabadon. E. O Ranger é, acertou tá cash. E A, velho, sério? O Rabadon é mais, é mais barato, velho. Midlane <laughs> não faz Trindade. Não é possível, velho. Midlane faz Rabadon, velho. É que... Força da Trindade. E é quebrado ainda. Olha, olha como eu sou nerd. Eu acho que é 3.833 a Trindade. É 733. Não é possível. Close, velho. close. 3,733. Rabadão é maior que tio. 3,700, não é 3,800, não? Eu posso até confirmar pra não, você não, aqui é agora. Ah, não, tá mas, certo. Mas, Olha, 3, não é, 3, é possível, velho. Rabadão é maior Rabadão. é 3,600. Se eu não me engano. Todos eles são 3,600. É, Rabadão é, é 3,600. E Rabadão é 3,600. Ah, é isso, é, é 3,773. É, se eu jogasse direito, ele saberia. Ah, é, porque eu quero que a Dream Team Boss era 3.300, velho. Não tinha um negócio assim? Ah, pode não, ser não, na época mano. que você jogava, 2012, 2013, então, lá... Eu, talvez 2009, né? É, no beta, né? <laughs> Pergunta de número 14. Fora o baile. Fora o baile. No mapa Aran, <laughs> é possível jogar uma bola de neve no adversário para depois avançar até sua posição. Qual o nome desse feitiço? Letra A, marca. Letra B, avanço. Letra C, arremesso. Letra D, bola de neve. Você jogar uma bola de neve no adversário para depois na certa posição. Qual o nome desse feitiço? É um feitiço que você escolhe no lugar do flash do incendiar que você joga uma bola ah. de neve né, no cara. Quem, arame, quem acertar joga com o E-Girl. Isso é a realidade. Vou ter que chutar aqui, velho. Vou mostrar? Pode. Quando vocês terminarem, é... os dois combinam. A, A. E os dois acertaram. Marca. Nossa, eu achei que vocês iam errar essa. Essa é muito não, Eu acho que a bola de neve ia ser muito troll, né? Esse é o nome de um feitiço, velho, eu acho. Pô, bola de neve, mó da hora. Eu sei disso porque quando eu tava no bootcamp da Coreia, eu criei uma rotina, né, pra não enlouquecer lá. Ah. Aí eu, eu jogava aranha todo dia pra aquecer antes de jogar solo kill. Render continua na vantagem, 11 a 9 pergunta de número 15. Lembrando que vocês podem mudar se vocês quiserem alguma pergunta, né? Se vocês acharem muito estranha. Tá. Pergunta de número 15. Qual campeão fala a seguinte frase? Mesmo que você não tenha uma coluna, ainda tem algo em que se sustentar. Letra A, Zac, Letra B, Jarvan. Letra C, Garen. Letra D, Swain. Silêncio que reino. É chamado, velho. Porra. Vou chutar monstro aqui, velho. É, vou chutar também. Vamos ver o chute, vamos ver quem é melhor de chute. Uh, eu chutei Zeke, né? Vou letra A também. Eu também tá Zeke zack e zack os dois chutaram a letra A. Então, então não adianta. Era um... essa. Não tem uma espinha, né? É, então. Foi o que eu pensei também. E a resposta correta é Zack, letra A. Boa, pensaram bem. Sei, a sei. frase entrega na parte coluna, né, ali. Aí ah. fica... Pergunta de número 16. Qual o nome da habilidade Ultimate do campeão Aurélio Sol? Letra A, oscilação estelar. Letra B, voz da luz. Letra C, expansão celestial. Letra D, centro do universo. Isso aí o Takeshi pode ter uma vantagem, né? Por ser mid laner, é, jogar com o Aurelion. Eu, eu já joguei 10 partidas de, de Aurelion na minha vida. Já. Eu chuto Voz, voz da Luz. E o Takashi, expansão celestial. A resposta correta é a resposta. B. Voz da Luz, o B. Ah, MA, velho. Sério, N. velho? N. A Takashi. <laughs> Como que é o sentido de ser voz da luz, velho? Todos os nomes são tipo, habilidades novos. A expansão no é o W, não? Isso, expansão celestial, Dado. É? Todos ah, os nomes são. Era foi de base, velho. <laughs> né? Que diz. <laughs> o chat inteiro errou. Boa, mais um ponto, 13 a 10 para o Ranger. Lembrando, as perguntas vão chegar aqui daqui a pouco, valendo mais pontos, o Taques pode se recuperar. Pergunta de número 17. No modo de jogo Team Fight Tactics, quantos campeões idênticos você precisa comprar para ter um campeão três 3 estrelas? Três 3 campeões. B, 6 campeões, C, 9 campeões, ou D, 12 campeões? 3 estrelas... Cara, viu? eu joguei tipo, só no comecinho, velho. M mudou, será? Ou não, é tá a mesma coisa? Eu não posso dar dica nenhuma que eu sei. É, eu, jo eu, eu joguei muito no começo, é, mas... velho. O chat pode trollar, pode não trollar, vocês também podem não olhar o chat pra não roubar. É, eu não, eu não tô olhando o chat, não. Vou chutar, vai. Vou chutar? Vamos lá. Ranger colocou 9, Takeshi colocou 9 e a resposta correta é 9 campeões, muito boa acertaram mesmo chutando né? então, juntando 9 você faz um campeão 3 estrelas e ele fica roubado vamos lá, pergunta número 18, vale 2 pontos beleza? Então... Tá, Leda, ah, problema. é verdade, tem o É, back é, é Agora. É. continua, agora tá 14 a 11 3 pontos na frente, mas essa pergunta vale 2 pontos e vocês ainda tem a troca na troca a pergunta vai valer o mesmo número se vocês quiserem trocar, vamos lá Pergunta de número 18. O item gume do infinito pode ser evoluído pelo Orne e se torna o gume fundido. Qual a porcentagem de chance de acerto crítico do item gume fundido? A. 20% de acerto crítico. B. 25% de acerto crítico. C. 30% de acerto crítico. Ou D. 35% de acerto crítico? Pera aí que eu não respondi ainda, mano. Tá, Ih, cara. Responde aí. Responde aí. Tá, vou responder. Vai, manda bala. Foi, foi, foi? Acho que é 25%. 25%, 25% pros dois. E a resposta dos dois está correta. Foram juntos. Só aumenta o AD, né? Eu acho. Só é. aumenta o AD, isso aí. 6 13 para o Ranger. Agora é a penúltima, né? Vale 2. Penúltima vale 2 e a última vale 3. Pergunta de número 19: Se você tiver uma espada GPC, mais uma sedenta por sangue equipadas. Quanto de dano de ataque você conseguiria com a soma dos dois itens? 110 okay. de dano de ataque. Espada de PC mais o que? Mais uma sedenta por sangue. A BT e a... BT e a BF, e BF tá, e tá, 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 110 de dano, 115, 120 ou 125? Ah, eu esqueci quanto de adegue da BT, cara. Eu tô, eu tô. Eu tô entre duas opções por conta de 5 de dano aqui. Pra eu mim a gente pode ação. pular essa. Pra mim a gente pode você pular essa. Pular? É. Que eu não me lembro quanto que é. Eu tenho, eu tenho que topar, Tichinha? Como é não, que é? Não, não Se, vou, é... vou se você, você não topar, não pula. Não, então, então vamos de Daler. Olha, o cara é jogador, ah, cara! joga e ai, joga. Ai, é o mago. <laughs> então, não, é, é o Mago Pera, eu vou responder, mago. não respondi ainda, aguentei. Ai, tá. É o Mago Takeshi joga e joga. Cara, tá, acho que. Se eu errar, miou, né? Vai, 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 Dali. Se errar. Não, se os dois errarem, você ainda pode empatar. O Ranger colocou 120 e o Takeshi colocou 125. E a resposta é. correta é. 120. O Ranger ah. acertou. DNA, <laughs> <laughs> velho. Você acha, você acha que a é BF dá 45 ainda? A BF tá dando 40, mano. Ah, é? é? A é. BF dá 40 ah, e a Sedenta dá 40. Cara, eu, eu, eu teve um treino, eu acho que foi com o Absoluto. Não. Eu fiquei um treino inteiro discutindo que a BF dava 45 e ele ficou falando que dava 40. Eu falei, cara, a BF dá 45, eu tenho certeza. Daí tomou nerf e dá 40. É. Aí agora tá marcado <laughs> na minha cabeça. Nunca mais O esquece. cara continua jogando aí, velho. Não dá, velho. Não dá. Não, mas você joga, faz stream todo dia, tá jogando lá. Porque... Ah, mas o cara, o cara é para play, eu sou aposentado, eu posso ter margem de erro, velho. Justo, justo, justo. O cara tá vivendo game aí agora. 5 de margem de erro tá bom, vai. Vamos para a última pergunta. Ranger já tava 16 a 13, agora tá 18 a 13. Essa aqui vale 3 pontos. Então Ranger na liderança. Pergunta número 20. Qual o primeiro nome da campeã Vayne? Letra A, Shauna, letra B, Shan, letra C, Lawrence. e letra D, Kitera. Você me odeio por saber isso. Hein? Você sabe essa? Não é Sei. possível. Sim. Algum, tem algum campeão que, que fala o nome dela quando vê ela no LoL, né? Pega eu e fala o, o nome tem. verdadeiro dela. Aham. Seu nome é Lucian? Não sei, não lembro. Sei lá, vou chutar aqui, tio. Então, mostrem aí. Letra A. Eita, Shauna. Letra A. E a resposta dos dois está... Para! Correta, é Shauna mesmo. Eu não sabia. Eu fiquei sabendo quando fui... Tem um, tem um campeão que fala Shauna quando eu vê ela na tela. Tem? Não me lembro qual que é. Tem, tem chauna é um nome estranho, né? Vocês querem ver? O Ranger ganhou Ranger, parabéns, você levou para casa 125 reais em RP Me adiciona um uhum. LOL que eu já vou te Transferir, dá quase 7k de RP, é bom ah, caramba, vamos sortear cara. pro chat aí, vamos sortear pro chat Você quer sortear pro chat? God, Tem, God Eu tenho conta da Rito, tudo liberado, tá safe Ah, oh, então cara. God, sortear pro chat God, humilde, humilde Vocês querem ver a pergunta que era o Coringa de vocês? Bora, bora, bora Bora pra ver saber se vocês sabem, saberiam ou não Bora, bora, bora qual a primeira campeã com heterocromia no League of Legends? Letra A. Acho Etero... ah, que essa você sabia, eu acho. Nem sei o que é heterocromia. É heterocromia um olho de cada cor. é um olho de cada cor. Ah, cada tá. tá, eu sei. Lulu, Nico, Zoe ou Kai'Sa? Ah, já acabou mesmo, então pode falar, né? Pode. Mim. É, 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 é Nico, não? Oh, Takeshi, você devia ter mudado! Sério? É né? a Zoe e ele ia errar, Takeshi! Ah, Nossa! É. Ah, oh, yeah. yeah. Ia encostar, a chance, velho. É a chance, Itakesh. Tá, então digamos um empate técnico, então, velho. Se eu tivesse previsto isso um empate técnico, velho. Não, porque vocês iam acertar a última da Vayne junto. Ele ia continuar ah, na frente, eu acho. <laughs> empate técnico. Gente, então nós vamos sortear. Já vou sortear pra galera aqui, mas antes, agradecer o Ranger e o Takash. Curtiram participar. Foi legal. É, foi ah, da hora, cara. mano. Só não manjo muito dinheiro. Relembrei que eu bem, sou bem, bem nerd, dói, né, velho? Eu não manjo nada disso, velho. Então é isso, galera. Obrigado por ter assistido mais um Tichinha Game Challenge. Não se esqueça de deixar um like, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal e me seguir lá na Twitch pra saber e ficar por dentro de mais lives como essa, beleza? Muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau!